Olá pessoal, estou de volta para dar sequência neste promo aqui de tema bíblico. Este daqui é um promo, não é projetos, diferente desses aqui que são projetos editáveis em After Effects, também Sony Vegas, apresentações, introduções, cenário virtual, música, ou melhor, trilha sonora editável, templates de casamento, Simplicity para o Sony Vegas. Caracteres animados e outros aí também. E Red 2 Go, muito bom para fazer apresentações. Beleza? Então, no vídeo anterior, eu parei aqui onde eu havia feito essa entrada aqui, ó. Mas não coloquei o nome, dizer, grupo de jovem Goiânia assistir aqui embaixo, tá vendo? Vou mostrar aqui, ó. Neste vídeo aqui, ó. São dois vídeos, duas partes que eu fiz. Então vou completar essa com a terceira parte para partimos então para criar o DVD com menu utilizando esse menu aqui lá no Encore CS6. É bom lembrar que a versão Encore deixou de existir. A última versão que tem é CS6. A CC não tem mais o Encore. Então vamos lá. Eu parei onde eu falei assim que não ia dar ênfase no texto. Só que eu vou dar um zoom aqui, ó, o texto. Aqui, ó. Grupo de jovem. Repara aqui. Dá um zoom aí pra você. Olha. Aparece quando baixa essa página da Bíblia, ou seja, a introdução. Eu fiz o texto aqui utilizando o Photoshop, tá vendo? Fiz um texto. Criei um texto normal. Clicar com o botão direito e vim aqui, ó, em Blends opção. Vem aqui em gradiente overlay e eu deixei desta forma aqui, ó. Essa cor gold aqui amarelada, um amarelo mais fraco no meio e a mesma cor aqui. Vou até ver qual o código que é. É só o código que é aqui é BA7802. Então, de lá e de cá. E aqui é F0E, ou melhor, F0E 289. Que é o mais claro. E utilizei também um stroke aqui, ó, na cor branca. Se você não vê aqui, porque se você mudar aqui, ó, você vai ver que tá na cor branca ou na cor preta. Tem um contorno, deixa na cor branca mesmo. Você coloca a cor que você quiser, por exemplo, assim, ó, tá vendo? Aí você que sabe, vou deixar branco. Se quiser colocar a sombra também, fica à vontade, ó. Olha só, mas eu não vou colocar. E dá OK. Vou desmarcar aqui, ó. Na hora de renderizar, você deve desmarcar aqui ou deletar, desmarca e renderiza em fundo alfa, lá em File, Salvias, e vem aqui, ó, escolhe o PNG, certo? Salvou, tal como eu fiz, já fiz isso. Eu vim aqui e importei para dentro. Vou até apagar de novo, tá vendo aqui, ó? Eu fiz isso aqui, ó. Vou apagar novamente para você ver. Tá vendo? Apaguei. O que eu fiz? Eu peguei, coloquei aqui, por exemplo, assistir o nome do título, ó. Arrastei para cima, tá vendo? Opa, não foi. Agora sim. Tá um pouco grande. Segurando Shift, arrasto para manter a proporção. Liga aqui a área de segurança, deixar assim, por exemplo, ó. E também trouxe o play, o assistir, que na verdade eu coloquei assistir só, assistir vídeo, vou colocar bem aqui assim, ó. Tá vendo? Dá um zoom pra você ver. Aqui eu peguei e segurando o Ctrl, selecionei os dois e transformei numa única uma pré-composição. Layer Precomposite, mover todos os atributos, ok, pronto. Aqui você veja que continua aqui, né? A nossa o texto, olha só, o texto continua. Aparece antes de fazer a transição, tá vendo? Então é isso que eu vou fazer. Para isso, eu vou pegar, vou desmarcar essa área de segurança aqui. O que que eu vou fazer aqui?
Vou pegar essa pen tool aqui, o atalho G, vou pegar, vou marcar um aqui, mover aqui mais para baixo aqui, aqui e aqui. Pronto. Vou aqui, ó, em máscara aqui embaixo e tá Edge, vou mudar para Subtract, vai desaparecer, tá vendo? Aparecer. Eu vou mover aqui um pouco. Aí eu vou clicar aqui, ó. Clico duas vezes aqui dentro, ó. E vou trazer um pouquinho pra cá. Não, não. Isso. Trazer um pouco pra cá, porque não tá. Isso. Clicar duas vezes, você veja que quando ele tá nesses pontinhos assim redondo, você pode mover somente o ângulo, tá vendo? Você clicar de fora aqui, ó. Já mover tudo junto, ó. Olha só. Aí você vai e clica duas vezes aqui, ó. E move somente uma âncora. Vou deixar assim. Aqui, abrindo a máscara, você aqui em patch aqui, você vai marcar um keyframe. Marcou um keyframe. Agora eu vou voltar aqui novamente. Deletar esse keyframe. Que eu vou deixar isso aqui um pouquinho mais colado aqui com a Bíblia, tá vendo? Aí sim, agora eu vou marcar um keyframe aqui. Usando o teclado, na tecla Page Down, eu vou ir um keyframe para frente. E vou trazer os dois pra cá, ó. Trazer até aqui assim. Beleza? Page down novamente. Tá vendo? Vou trazer aqui. Page down. Vou fazer o page down até finalizar aqui a Bíblia. Aonde desaparece a Bíblia do cenário e fica somente o texto. Page down. Trazer novamente. E vai indo até novamente page down. Isso aqui. Page down novamente. Page down. Pode desaparecer aqui. Pronto. Agora, veja que vou até desmarcar essa máscara aqui. Você veja que agora sim, ó. Vou aproximar. Muito longe. Agora sim, ó. Travou um pouco aqui. Se eu consigo. Olha só. Eu venho, ó. Ao descer, ó, olha só, tô movendo a agulha aqui, aí vai aparecendo o texto lá, ó, do grupo de jovem Goiânia, e logo em seguida aparece o assistir o vídeo, tá vendo? No início aqui não tem, igual no início que eu mostrei pra você. Outra coisa importante é marcar o ponto de loop. O ponto de loop você deve marcar, por exemplo, aqui é 303. Tá vendo? Porque o ponto de loop é onde quando você vai colocar no DVD, lá no encore, vou falar, tá montando, quando você coloca na parede DVD, o loop vai começar a partir daqui sempre, ó. Quando você coloca o CD, o DVD dentro do seu aparelho DVD, ele vai rodar o início aqui, normal, essa Bíblia aqui, ó, essa introdução. E quando você, enquanto você não dá play lá no seu DVD, vai ficar repetindo a partir daqui, ou seja, a partir da onde começa a música de fundo, entendeu? Vou deixar aqui, ó. Vou segurar shift aqui. Aqui, ó. Então, olha só aqui, 3,03.
É aqui da onde ficar. Enquanto você não clicar assistir, ficar rodando a música de fundo e vai rodando fractal e tal, beleza? Acho que deu para compreender. Qualquer coisa, deixa suas dúvidas aí embaixo aí. Eu vou fazer a autoração DVD no Encore. O vídeo anterior para chegar onde está esse ponto, eu fiz dois vídeos aqui no meu canal no YouTube. Se inscreva. E é relacionado o template. Eu peguei um desses promo aqui de tema bíblico. Mas eu vou voltar na sequência fazendo, mostrando um desses aqui, o tema de casamento, de aniversário, e também outros de edição para apresentações aqui no Simplex City. Valeu? Então já já eu volto, assim que possível, voltar na autoração. Ah, só mais uma coisa. Então você fez o projeto aqui, ó, eu vou renderizar, porque senão não rola. Fiz o projeto, beleza, tá tudo certo. Marquei o ponto de loop aqui. Agora eu vou aqui, ó, para renderizar, clicar em Composite e Edit to Render Key, entendeu? Vem aqui em Output Mode, o módulo, clique aqui, ó, muda aqui o formato que você quer. Eu recomendo usar o QuickTime. Como o meu som, o meu DVD tem som no menu, deixa eu marcar a opção aqui. Aqui você clica Output para, ou saída para, né? Vai escolher o diretório, por exemplo, na área de trabalho fica mais fácil você encontrar, e coloca o nome que você quiser, salva e basta clicar em render. Em render vai começar a renderizar. Aqui não demora muito, é até rápido. O problema é que tá travado o meu aqui por conta do programa que eu estou usando para capturar, tá vendo? É muito rápido, já já enche já. Então vou ficando por aqui, já já eu volto mostrando como fazer a autoração do menu de DVD utilizando o Encore, e depois mostrar como fazer um menu de DVD com esses templates de tema de casamento. Valeu, até mais.